Muito ruim. Fala, qual que era o tamanho do seu peito, Giovana? Assim. Assim não, fala a verdade. Não, é assim. Assim, como? É que nem aquele sketch. Como? Assim. Não, era assim. E quem que pescou o maior peixe? Foi a Mariana. Foi a Mariana. Paty, o seu. Qual que era o tamanho do seu peixe? Fala pra gente. Assim? Fala a verdade. Assim? Não, o segundo era assim. Quem pescou maior? A Mariana. Qual que era? Cadê a Mariana? Mariana já foi embora. Qual que era o tamanho do seu peixe, Mariana? Era desse. Eu acho que o seu, André.